Chico Nikolaevski, que foi um dos artistas mais queridos e importantes da comunidade gaúcha e judaica de Porto Alegre. Desde seu falecimento, Nico tem recebido diversas homenagens e hoje nós estamos aqui no Teatro São Pedro para acompanhar mais uma homenagem, que é o Nico Tributo. São diversos artistas representando as várias fases da vida de Nico. Além de frequentador, Nico Nikolaevski também foi conselheiro da primeira gestão da atual diretoria da Hebraica. Isso e muito mais aqui no Hebraica News TV. Fica com a gente. Estamos aqui com Márcia do Canto, ela que é a viúva de Nico Nikolaevski e também ela está dirigindo cenicamente o musical. Primeiramente, Márcia, prazer em recebê-la no programa. Antes de mais nada, o que que tu tem acompanhado, o que que tu tem achado dessas homenagens justas ao Nico? Pois é, tem sido um ano muito intenso, né, de emoções e de... Afinal, realmente a gente percebe, a gente tinha noção do quanto ele era querido, do quanto ele era admirado pelas pessoas, mas a ponto de ter tantas homenagens, né, enfim, foi um ano com muitas homenagens, muitas pessoas me ligaram, teve prêmios em homenagem, teve escolas que fizeram salas, espaços... Enfim, CDs de várias pessoas que colocaram homenagem. O Humberto Gessinger homenageou ele nesse último CD. O Domingos de Oliveira, no último filme dele, Infância, que inclusive o Nico fez a música. Enfim, é muito lindo e muito gratificante ver realmente que o trabalho do Nico era tão admirado assim, né? Que ele era uma pessoa tão querida. Isso é muito gratificante, né? Nos deixa muito, muito felizes. Eu e a Nina realmente ficamos muito contentes quando a gente recebe essas notícias. E a Nina vai fazer parte do show, né? Do musical. Conta um pouquinho para nós sobre o Nico Tributo. É, Nico Tributo, enfim, como que aconteceu todos os anos em janeiro, né? Sempre existiu Tangos e Tragédias. Ano passado eles fizeram 30 anos de temporada e há 28 anos, se eu não me engano, eles fazem aqui no Teatro São Pedro. Então não dava para deixar passar em branco essa data. Por outro lado, a gente também sentia assim, fazer o quê, né? Com tanta dor, com tanto sofrimento com relação a isso, enfim, a essa situação. Então a gente, junto com o Fernando Pezão e o Cláudio Levitan e eu, nós três fazemos parte do Nico Produções Artísticas, que a gente criou depois da morte do Nico, para a gente administrar a obra dele e para poder pensar juntos. Assim. Eu, como viúva, quer dizer, tenho uma proximidade dele muito grande, mas o Pezão e o Cláudio tiveram sempre uma proximidade também muito grande no aspecto, além de afetivo, no aspecto profissional. Eles são dois músicos, então eles entendem muito mais essa questão musical do que eu, né? Então eles estão juntos comigo em todas as questões relacionadas ao Nico, né? Assim como a Nina também.
E esse projeto, o Tributo, Nico, é feito por nós três, quer dizer, o Cláudio Levitan fez o roteiro, o Fernando Pezão faz a direção musical e eu faço a direção cênica. E tudo, todo tempo a gente conversa, a gente discute, assim, para tentar, de alguma maneira, estar com o Nico presente em todos os trabalhos, em todas as coisas que a gente vai fazer com o trabalho dele, né? Uma maneira de ele estar perto. Com certeza. Bem, Márcia, eu queria te parabenizar pelo trabalho, te dizer em meu nome e em nome da Hebraica que a gente sente assim um grande orgulho do Nico e convidar aí o pessoal de casa, quem não veio ver, que assista um trecho aí no programa do Hebraica News da TV. Fica com nós aí. Vai ser mais uma só, mais uma só, mais uma só. Então vai ser mais uma só, mais uma só, mais uma só. Estamos aqui agora com o Cláudio Levitan, ele que foi o responsável pelo roteiro do Nico Tributo. Cláudio, primeiramente, obrigado pela tua participação, mais uma vez no Hebraica News TV. Cláudio, uma homenagem para o Nico é sempre muito válida, né? Sem dúvida, o Nico é uma pessoa muito importante dentro da música brasileira, como um todo, sabe? E ele fez um espetáculo maravilhoso, que é o Tangos e Tragédias, que é foi um fenômeno do nosso teatro gaúcho, né? Teatro musical. E com o falecimento dele, as coisas todas nos deixaram meio sem chão, né? E esse Nico Tributo é exatamente uma descoberta, assim, da obra, da vastidão da obra do Nico. E o objetivo do roteiro, quer dizer, a minha responsabilidade com relação ao roteiro foi tentar colocar num espetáculo algo que pudesse sintetizar um pouco, pelo menos no momento, o que significa a obra dele, né? Então, a primeira parte nós dividimos em três pedaços, praticamente, né? O primeiro pedaço são as canções circenses dele, essas canções cômicas, eu chamo circenses, mas seriam quase músicas klezmer, todas as canções com esse perfil da música klezmer, né? Ela começa e conclui o espetáculo com esse bloco. As duas intermediárias são canções de amor e as canções que nós chamamos de canções no sense, canções reflexivas, que são canções são reflexões sobre o mundo, que ele fez muitas muito bonitas, poeta analfabeto, feito um picolé no sol e etc. Então, é mais ou menos esse o objetivo do roteiro, né? Abraçar esse pedaço. Existem canções que ele fez para teatro, para cinema, e uma quantidade enorme de obras, né? Óperas, duas óperas que ele tem também, populares, né? E isso é coisa para o futuro, né? Além disso, o Nico foi muito seu amigo, né? Sim, o Nico foi, eu diria assim, que foi um parente meu, assim, um irmão mais moço, né? Ele conviveu conosco na minha casa e com a minha vida muito desde cedo, assim. Acho que quando ele tinha uns 9, 10 anos, até o ano passado, né? A última semana dele. Então, a gente sempre esteve juntos. Foi parceiro, fizemos muitas músicas, fizemos a opereta Pé de Pilão juntos, compusemos várias canções juntos, fizemos uma canção em homenagem ao Lar dos Velhos, que é um sucesso da música yiddish moderna, que foi, eu toquei num festival de música klezmer e o pessoal de vários lugares do mundo ficou encantado com essa canção que nós fizemos juntos, né? Então, nós fomos parceiros essa homenagem, nós estamos surpresos, emocionadamente surpresos com a repercussão do público. O público ficou encantado com a possibilidade. Um amigo nosso até escreveu agradecendo que a gente soube reinventar o Nico, né?
a sensação é de que nós estamos com ele vivo, sabe, de novo. Ele foi reconstruído pela sua obra, com as suas palavras, com a sua música, com a sua alegria, com o seu humor, com a sua reflexão, com a sua tristeza. É um homem completo no palco, assim, com toda a sua arte, sabe? Ele nos ajudou a construir esse roteiro, é ele, né? Ele construiu o roteiro. É surpreendente o que nós temos, assim. A começar pela primeira música, que eu vou deixar para o público se surpreender vindo, né? E vendo, que é uma coisa que ele gravou em disco e que praticamente ele transcende ao tempo, a morte mesmo, essa coisa de estar presente depois de estar ausente, né? É muito, muito maravilhoso. Eu acho que vocês vão gostar. Nós estamos emocionados em estar juntos, vendo a Nina Nikolaevski cantando e se revelando uma excelente artista no palco, linda. A Fernanda Takai, que veio de Minas Gerais com aquela toda a sua doçura e amizade, sabe? Compartilhar conosco desse encontro. Silvio Marques, do Saracura, revendo, né? O grupo todo, todo mundo junto, o Ike Gomes, todos nós estamos compartilhando desse momento juntos, né? Então tá, muito obrigado. Prazer. Hebraica News da TV. Foi maldade o que eu pensei. Não sei, não sei se foi por ti. Não sei se foi por mim. Não sei, não sei. Às vezes a verdade dói demais. Às vezes a mentira faz feliz. Às vezes sou cruel, às vezes sou bobão, às vezes sim, às vezes não. A vida é confusão.
Woody Allen é talvez o mais judeu dos judeus na história do cinema. Dirigindo, escrevendo e atuando a maioria de seus filmes, Woody Allen encarna, na maioria das vezes, um judeu nova-iorquino neurótico e fracassado, que fica reclamando do antissemitismo, sempre retratando o judaísmo de maneira divertida e moderna. Com alguns filmes otimistas e outros nem tanto, o cineasta consegue repetir os temas sem parecer repetitivo. Nesta linha, dirigiu filmes como Sonhos Eróticos numa Noite de Verão, Crimes e Pecados, Um Misterioso Assassinato em Manhattan, Todos Dizem Eu Te Amo, Desconstruindo Harry, Tiros na Broadway, entre tantos outros. Nascido no dia 1 de dezembro de 1935, Alan Stewart Konigsberg, desde pequeno já se envolvia no mundo do entretenimento. Aos 15 anos, já como Woody Allen, o jovem começou a escrever para colunas de jornais e programas de rádio. Ao mesmo tempo, frequentava a Universidade de Nova York, mas nunca chegou a se formar. Além de comediante, diretor, roteirista e ator de cinema, Woody Allen toca clarinete semanalmente num bar de Nova York. I'm a great musician and I don't have that. I play, you know, like a weekend tennis player plays, and that's how I play my clarinet, but I would love to be great. Sua ligação com a música, principalmente com o jazz, pode ser conferida em todos os seus filmes, dos quais é responsável também pela escolha da trilha sonora. Em 2002, participou pela primeira vez do Festival de Cannes, onde ganhou uma Palma de Ouro pelo conjunto de sua obra. Woody Allen se descreve da seguinte maneira: "As pessoas sempre se enganam em duas coisas sobre mim. Pensam que eu sou um intelectual porque uso óculos e que sou um artista porque meus filmes sempre perdem dinheiro." They make you pay for the sessions you miss. Oi, pessoal da Hebraica News. Eu sou a Sônia Unikowski Teruskin, presidente da Namato Pioneiras Porto Alegre. Eu vim aqui para convidar toda a comunidade a participar dos eventos que a Namato vai realizar neste verão. Logo a seguir o Shabbat, que será realizado com a Sibra agora nessa sexta-feira, dia 16, nós temos um novo Kabbalat Shabbat, dia 30 de janeiro, que será realizado junto com a Sinagoga União. Ainda no dia 31, nós teremos o grupo Ramsa da Namat, fará um luau no condomínio Balibu, que vai ser muito divertido, muito agradável. No dia 1º, nós vamos comemorar Tu Bishvat, que é o Ano Novo das Árvores. E nós convidamos toda a comunidade a ir na Praça Israel, ali na Zona Nova de Capão Novo, às 18 horas, que vai ter uma cerimônia da Namat junto com a Sinagoga União. E para finalizar, dia 7 de fevereiro, nós vamos realizar um grande leilão junto com o Bublitz, ainda em Atlântida, na divisa com Capão da Canoa, na casa da Haverá Lúbia. Nós gostaríamos muito que vocês participassem desses eventos. A gente está preparando tudo com muito carinho e espera a presença de todos. Não esqueçam, hein? Dia 30, 31, 1º e 7. 4 dias bem próximos, nós esperamos vocês. Muito obrigada.
Uma cerimônia na Grande Sinagoga de Paris foi realizada no último domingo, dia 11, para homenagear todas as vítimas dos atentados ocorridos na capital francesa, entre elas 4 judeus mortos na sexta-feira do dia 9 por Amedi Coulibaly durante a tomada de reféns de um supermercado kasher em Paris. O atentado à sede do jornal Charlie Hebdo, na quarta-feira do dia 7, deixou 12 mortos e 11 feridos. Somadas às vítimas de outros atentados na mesma semana, no total foram 20 mortos. O presidente francês François Hollande e o primeiro-ministro israelense Benjamin Netanyahu foram ovacionados ao entrarem no local. Alguns dos presentes entoaram Bibi, o apelido de Netanyahu, e Israel viverá, Israel vencerá, agitando a bandeira do Estado judeu. Hollande e Netanyahu se sentaram lado a lado na sinagoga, cercados do primeiro-ministro francês Manuel Valls e do presidente do Consistório Israelita Central da França, Joël Mergui. Na fileira de trás estava o ministro israelense das Relações Exteriores, Avigdor Lieberman. O ex-presidente francês Nicolas Sarkozy também foi visto entre os presentes na sinagoga. Em seu discurso, Netanyahu declarou que aprecia a posição muito firme da França e a determinação do presidente francês François Hollande contra o novo antissemitismo e o terrorismo. Netanyahu ainda ressaltou que nosso inimigo comum é o Islã radical e não o Islã normal. O premier pronunciou essas palavras após manifestar seu agradecimento a Lassana Batili, um funcionário muçulmano do supermercado kasher, onde aconteceu a tomada de reféns na sexta-feira. De origem malinesa, o jovem salvou vários clientes desse estabelecimento do leste de Paris. Dirigindo-se aos judeus, Netanyahu declarou que tem o direito de viver em segurança onde escolherem, em particular na França. A cerimônia foi realizada após marcha histórica em Paris pela liberdade e pela democracia, após os atentados terroristas registrados na França nas últimas semanas. A manifestação contou com até 1.600.000 pessoas em Paris. A marcha foi liderada pelas famílias e parentes de vítimas dos ataques, seguidos por políticos, lideranças sindicais e religiosas. No total, mais de 3,7 milhões de pessoas marcharam em toda a França. A Hebraica é sempre um grande parceiro, né? A Hebraica é sempre de portas abertas. E... particularmente, gosto muito da Hebraica, do clube. A Hebraica também é uma grande parceira da comunidade judaica. Eu quero cumprimentar vocês, da Hebraica, pelo programa. A comunidade precisa da tua força na Hebraica. A Hebraica está acontecendo muita coisa legal. A gente faz ceder de Pesach na Hebraica. Lá de Petrópolis eu vou bastante. Sempre nos apoiando aí, Joel. A gente sempre faz jantar da Kutsada, Kutsada Shinat. A disponibilidade da Hebraica em todos os eventos. É um futebol feminino que está acontecendo toda semana. Então a Hebraica está sempre presente em muitos eventos que a gente faz. Jogar futebol toda semana, piscina do verão. Sendo barato, baita no parceiro nesse nosso trabalho aí. Esse trabalho é importantíssimo a ti, pelo trabalho na Hebraica. E sempre que a gente precisa, a gente pode usar a Hebraica. Cede as suas áreas comuns e toda a sua infraestrutura. Tem futebol semanal lá, que dá para ir todo mundo jogar futebol e se divertir. Eu, particularmente, comecei a jogar futebol na Hebraica nos domingos, agora. Por esse canal que criaram aqui, que está se constituindo uma referência para a comunidade. Sou sócio. Recomendo todo mundo seja sócio, é só R$20 para os jovens. Eu acho que a Hebraica ela está no ponto central da nossa comunidade, histórico e emocional e espiritual. O clube está super aberto a novas atrações, assim. E eu acho que é assim que tem que continuar. Então eu espero que cada vez surjam coisas novas pra gente conseguir se envolver, né? O clube disponibiliza várias coisas e, tipo, quem quiser criar novas atividades ou promover coisas, é só falar comigo, falar com o pessoal da diretoria pra promover atividades.